Vamos começar o TV o Jornal dessa sexta com uma pergunta. Você já cadastrou a sua biometria no cartório eleitoral? Se você vota aqui em Votuporanga, em Álvares, Florença, Paris ou Valente Gentil, precisa ficar atento ao prazo, viu? Porque o cadastramento já é obrigatório para a próxima eleição. E amanhã, inclusive, o cartório eleitoral aqui de Votuporanga vai ficar aberto. Já tem gente aproveitando para não deixar o cadastro da biometria para a última hora. É o dever do cidadão brasileiro ser, cumprir com a obrigação do eleitor, como eleitor. Eu vim fazer a biometria porque a importância de votar é principal, né? Para ver se a gente ajuda a melhorar o Brasil, né? Mas muitos ainda não fizeram esse procedimento tão simples. Só de Votuporanga são mais de 42 mil eleitores. De Álvares Florença, cerca de 2.200. De Paris, 1.450. E de Valentim, a taxa de eleitores que ainda não procuraram cartório ainda é alta. Ultrapassa os 6 mil. Falta ainda muita gente para fazer. Nós temos mais ou menos 70 mil eleitores. Quase a metade não fez ainda. Então, nós estamos com um agendamento, né, pelo site ou pessoalmente aqui no cartório, para que a pessoa possa ser atendida no horário com bastante tranquilidade. Quem não fizer o recadastramento tem o título cancelado e com o título cancelado tem uma série de problemas. Não pode fazer matrícula em faculdade, não pode pegar empréstimo em banco público, tem bloqueio do CPF que dá consequência nos benefícios e muitas outras coisas. A biometria promete dar mais segurança no processo eleitoral. A importância da biometria tem muito a ver com a segurança da votação, porque uma vez implantado o procedimento biométrico, a urna eletrônica só é desbloqueada com a impressão digital do eleitor. Isso evita que uma pessoa vote no lugar da outra. Tá aí, a gente cobra tanto por segurança nesse processo, chegou a nossa vez de fazer a nossa parte, né? Amanhã o cartório eleitoral de Votuporanga vai ficar aberto das 8 da manhã à 1 da tarde. Mas além do sábado, você também pode marcar para fazer durante a semana. O site é tre-sp.jus.br.